Fala, rapaziada, Ana na área para mais um vídeo aí. Bom, e como o canal aqui já diz, eu que faço, né? Então a ideia aqui é meter a mão em tudo. E hoje eu tô com uma máquina de lavar aqui que deu um defeitinho. Ela tá vazando água por baixo, tá? Um pouquinho de água. E tá fazendo muito barulho, né, na hora de lavar. Quando vai lavar, começa a bater, né? Começa a bater e fazer bastante barulho aqui. Buf, mueco, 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 bastante barulho, né? E para centrifugar também o barulho tá alto, tá? Tá fazendo todas as funções, mas tá com bastante barulho, o barulho tá alto e tá vazando água. Bom, o barulho ocasionou por causa do vazamento de água, né, que danificou o retentor, vaza água no eixo, né, que vaza água no rolamento e a água vai estragando, estragando, estragando. Né? Então o que eu faço? Aqui, essa máquina aqui, né, esses dias, ela já deu. Esses dias não, tem 2 meses, 3 meses, ela deu problema no agitador. Né? O agitador, não sei se afrouxou, o que houve. Ele ressecou, ele resseca de plástico. É feito para dar defeito mesmo. Ele é de plástico. E o encaixe dele já não estava legal e estava girando em falso. Aí eu troquei. Agora eu não lembro quanto foi. Acho que foi uns 30 reais, 40 reais por aí. Troquei esse agitador aqui, que é essa peça aqui grande de plástico. Tá novinho, zeradinho. O outro já estava assim, ó. O outro já estava bem desgastado, igual aqui, ó. Não sei se vai aparecer aí no vídeo. Né? Agora deu esse defeito aí de vazamento de água. Então o que acontece? Tem 5 anos que eu fiz esse mesmo manutenção nessa máquina. Então a minha análise é o seguinte. Em média, vale 5 anos essa manutenção, né? Então o que eu faço? É um serviço que vai dar trabalho e eu procuro trocar logo tudo. Vou trocar o retentor, vou trocar o eixo, vou trocar o rolamento, vou trocar o estirante, que é o que segura aqui, né? Então já vou trocar logo completo, certo? Eu vou trocar a correia também. A correia não arrebentou, mas está ressecada, então vou trocar, tá? Bom, então agora é esse aqui. Eu vou desmontar aqui atrás, tirando esse parafuso, tirando esse parafuso aqui, deixa aqui no cantinho. E agora eu vou arrancar essa parte toda de cima, tá vendo? Vou desconectar aqui a fiação e eu vou... Bom, já notei até que um tirante aqui, ó, arrebentou. Olha só, ao vivo. Um tirante aqui arrebentado. Olha, ó, tá solto. Já tá vindo já um kit novo, tá vendo? Por isso que eu prefiro trocar logo tudo. Tirante arrebentado. Então, por isso que eu recomendo, troquem logo esse kit completo. Valeu, rapaziada? Então, senhores, aqui do lado, vocês vão tirar esse parafusinho aqui 8, tá? Parafusinho 8, né? Vou deixar aqui no cantinho. E aí você vai vir com 2 panos. Vocês botam aqui entre as frestas aqui do agitador. E você faz um apoio para poder puxar. Segura de um lado e segura do outro. Vem sacudindo para tirar. Tá? Do outro. Pronto. Isso aqui eu já tinha deixado meio solto, tá? Aí vocês vão encontrar aqui o fundo. E esse parafusinho aqui, ó, que é o que segura o eixo, vai ter que ser removido, tá? Vocês reparem que o eixo tá bem enferrujado aqui na ponta. Ó, aí tá vendo? Então tem um parafuso aqui, se eu não me engano é 10 ou 11. Tem que remover ele também. Então tá aqui, tá? Retirei o parafuso, é um parafuso 10, tá? Parafuso 10, vou deixar aqui no cantinho. Depois vocês vêm aqui, ó, e puxa essa parte aqui, ó, pelos cantos, pra poder remover essa parte superior aqui. Deixa aqui no cantinho, né? E aqui, ó, eu já tenho aqui o tirante que arrebentou. O tirante é esse daqui, ó. Tirante é esse daqui, arrebentou, né? Então eu já comprei o kit sem saber que isso aqui tava ruim, tá? Porque quando for fazer essa revisão, sempre troca isso aqui, porque é muito barato, né? E não vale a pena você economizar nisso aqui. Então fiz certo. Já comprei sem saber que tava arrebentado, tá? São 4, ó. São 4, tá? E eu vou remover aqui. Eles são encaixados aqui nesse ferrinho. Tem que levantar aqui esse ferro para cima, desencaixar ali para poder tirar o tirante, certo? Mas por cima aqui é só isso. O resto agora é por baixo da máquina. Então, rapaziada, aqui é o seguinte, eu fechei a porca 13, que segura o motor, um em cima e outro embaixo, tá? O motor já está solto, né? E aqui agora eu posso tirar a correia, certo? Pronto, tirei a correia. Correia essa que eu também vou trocar, tá? Vai ser um item também de revisão. Ah, não, mas a correia não está arrebentada. Tá bom, beleza. Mas olha como é que tá ela aqui, ó. Está ressecada, né? Tá ressecada. Então a correia que custa bem baratinho, né? Como a gente já tá mexendo nela, a gente vai trocar ela. Se você não quiser trocar, sua conta em risco. Eu vou trocar e vou garantir o serviço aqui. Para depois que eu terminar aqui, eu não ter que meter a mão de novo. Porque aí vai ser mais 5 anos em média, né? Que foi o que durou esse serviço. 5 anos. Então, agora eu vou desligar aqui as conexões elétricas, né? E vou tirar a polia aqui, que também é porca 13, certo?
Bom, então, eu tirei aqui, ó, a polia. Tem que ver se os dentes não estão desgastados, né? E também tirei essas engrenagens aqui, ó. Também tem que ver se o dente não desgastou para poder fazer a troca, tá? Tem uma mola aqui por dentro, ó. No caso aqui, essas peças aqui estão boas, vão ser reutilizáveis. E agora eu vou afrouxar aqui essa bandeja, tá? Nesses parafusos aqui. Antes disso, vou remover logo o motor daqui, para não ficar fazendo peso, porque já tá solto, ó. Já tá solto. Só tá na pontinha desses parafusos. Então, rapaziada, uma parte também importante também, marquem os conectores, tá? Aqui desse lado em cima é preto, né, da capacitor, né, e o outro é amarelo, certo? Vou até deixar registrado aqui no vídeo, até para eu mesmo, se eu não perder, né? E aqui também do atuador de freio, tá? Em cima esse azul, certo? Embaixo esse marronzado aqui, para ficar registrado aí, caso alguém esqueça, até mesmo eu. Então, eu já removi aqui os 4 parafusos. Agora eu vou remover essa travinha que tem aqui, ó. Tá vendo? Essa travinha que tem aqui, né? Eu pego aqui 2 chaves, pego uma aqui desse lado, né? E a outra do outro lado assim, ó. E dou uma batidinha e tiro essa travinha aí, valeu? Então tá aí, rapaziada. Tirei essa travinha que vai aqui na ponta do eixo, tá? Dei uma batidinha nela com 2 chaves de fenda. Aqui assim, ó. Batidinha nela. Puxei essa bandeja aqui com força e com jeito, né? Sacudindo ela, que ela veio. Ela saiu já com rolamento. Depois tem que dar uma pancadinha aqui para trocar esse rolamento. Esse rolamento também eu vou trocar, porque já faz parte dessa revisão. O que acontece? Eu botando a mão aqui e girando, eu sinto que o rolamento tá dando uma batidinha de leve. Olha o trabalho que dá. Vale a pena deixar esse rolamento aqui? Não vale, né? Então, esse rolamento aqui também vai ser trocado. Tá dando uma agarradinha de leve. Trocar esse rolamento também. Esse rolamento vai ser trocado. Já tá vindo já no kit, né? E agora, o que acontece? Vou tirar essa mola aqui do freio, né? Tirar essa mola aqui, né? Aqui, ó, é o freio. Essa peça aqui. É só puxar ela. Desencaixar aqui direitinho. Pronto, saiu. Então, é assim que tira ela. Bem simples, né? Dá uma analisada também, mas isso aqui é difícil dar defeito. Deixa aqui, no cantinho. Então agora a gente tem aqui o eixo completo, né? Essa parte aqui do meio. Então aqui vai ter que fazer uso de uma chave especial, tá? Que eu já comprei já tem muito tempo. Então vou pegar essa chave aí para poder arrancar esse eixo fora aí. Lembrando que eu já tirei aquela porca 10 lá dentro, lembra? Então já tirei aquela porca 10. Então tem que ser removida aquela porca 10 lá de dentro, tá? Então aqui eu já tenho a ferramenta específica já está montada. O fabricante diz que é saca câmbio, né? Saca câmbio de lavadora, né? Aqui pode ser um saca mecanismo também de lavadora. Aí vocês quiserem pesquisar aí. Mas o fabricante diz que é saca câmbio de lavadora, tá? Então aqui eu já acoplei ela aqui nesses 4 bicos aqui, né? E tem a parte do meio que ele pega de trás do eixo, né? E aqui ele faz uma alavanca, certo? Você vai fazer uma alavanca com a chave inglesa e o câmbio tá vindo para fora, tá? Eu já tá parcialmente solto, né? Aqui já tá bem macio, eu já fiz força. Lembrando que tem que tirar o parafuso 10 lá de dentro do cesto, tá? Aquele parafuso 10. Então aqui já tá bem macio, ó. Só vim girando aqui. E o câmbio tá saindo, ó. Bom, agora tem aqui, ó. O câmbio foi removido, tá? Eu troco essa parte aqui inteira, certo? Quando eu compro o kit, já vem essa parte aqui inteira. Tem gente que troca só o eixo, tá? O eixo, essa parte aqui que tá desgastada. O ferrugem comeu bastante, não vai aparecer muito aí no vídeo, tá? Mas comeu bastante ferrugem. Bem desgastado mesmo, o ferrugem comeu muito, né? O rolamento tá bom ainda, esse rolamento, sendo que vai vir um rolamento novo. E aquela velha história. Olha o trabalho que a gente tá tendo de montar tudo isso. Vai deixar um rolamento um risco de dar defeito. E para tirar ele daqui a gente vai ter que dar uma pancada nele. Então o rolamento, quando você dá pancada, pode ser que estrague. Então, compre o rolamento também, tá? Então comprei esse eixo aqui completo, o rolamento, o tirante, né? E também tem um retentor, que é o que segura a água lá, que é ele que tá vazando, tá? Tá vazando pelo retentor a água. Vem vazando pelo retentor, cai no eixo, começa a estragar o eixo, que começa a estragar o rolamento, que vai descendo, estraga o outro rolamento, começa a cair na correia, vai estragando a correia, e assim vai, né? Daqui a pouco começa a forçar a desengrenagem toda, aí vai arrebenta o tirante, né? Aquele tirantezinho, uma coisa vai levando a outra e vai estragando um de cada vez. Então por isso que eu faço essa troca do kit completo, tá? Bom, agora o que a gente faz? A gente remove todos esses parafusos daqui, ó.
que encaixa aqui, certo? Um bit 10, chave 10, né? Tirei aqui os parafusos e retiro essa peça aqui, certo? Retiro essa peça aqui, né? E aqui nós temos o retentor, né? Que também vai ser trocado, né? Bom, o retentor, eu fiz a alavanca aqui, ó. Fiz a alavanca e removi o retentor, certo? Olha como é que tá o bicho. Vai ser trocado também.